aqui é esperando os moléculas. Estamos aqui fazendo um aquecimento. Prontinho. Estamos aqui, o voo dele está previsto para as 11h40. Depois de terem perdido o voo em Madrid, daqui a pouco eles estão chegando aí. A gente vai registrar ali a hora que eles passarem ali daquela porta. Aquela porta aí, os caras rosinha ali, ó, vai sair da linha. E aí, Ti, tá empolgado? Só um pouquinho, velho. Não muito. E aí, cá? Estamos aqui, esperando aqui os caras chegar, que até agora nada. O avião deles foi desviado para Vigo. E a gente não sabe se eles vêm de busão, se não. E aquela ali é a fila da informação e até agora nada. Olha o tamanho da fila. A fila tá estática assim, fazem 2 horas, velho. Parabéns. Pelo amor de Deus. Português, caramba. Os caras têm que atrasar até nessas horas, velho. Perderam a conexão, o avião desvia daqui e a gente fica aqui. Véio. A gente já tá aqui há 1h30, mas... 400 horas no aeroporto. Feliz da vida, ó. Até que fim chegamos no porto. Olha, dá uma olhada, os caras procurando nós, não consegue. Olha lá, mano, perdemos aviões, tivemos que chegar de busão. Dá uma olhada, busão, chegamos no... Sem mala, sem nada. Aê, galera! Corno de filha da puta, eu quero ir embora dessa porra! Cadê minha mala? Cadê o voo? Perdemos mala, perdemos tudo. Ah, moleque! E aí, velho? Tá bom, mano? Nossa! Oi, cara! E aí, tudo bem? Nossa, tudo ótimo! A gente viu mais, né? Tá bom, velho! Nossa, mano! Que canseira, hein, meu? Canseira? Deixa eu ver, ó, agora vê todo mundo aí, ó, ó. Nem parece mais o Thiago, o Fernandinho continua o mesmo. Deportado, bacana! Death is a force of nature, Jack. Just like light. The righteous face it every day and pass it by. But those with evil in their hearts fear it. That is why there is no need to see the wicked. Just lead them to face death. They will perish. Hey, Jack. What are you teaching the youth them for you? Bom dia, pessoal, estamos aqui hoje, dia 2 da viagem. Aqui organizando um café da manhã. Pequeno almoço. É, como eles dizem aqui, o pequeno almoço. Malada ontem durou até as 4 e tal, aqui. O Ricardo. Ricardo, pra variar, tá dormindo. Na lata de sardinha. Esse aqui é nosso sonzinho. Nojento! E o Bisa tá ali tomando banho. Pega uma papinha aí. Kitty? Uma papinha, por favor. Já vai. Casinha aqui que a gente acabou ficando. Hoje o sol compareceu. Ontem tava devagar, mas hoje já foi. Da hora. No cry, no cry.
cê volte atrás do que já decidiu. Quando foi embora, meu castelo se destruiu. Se destruiu. Quase vacilei, mas não pisei na bola. Tentarei seguir a vida lá fora. Entendo, mas tudo vai ser mais difícil sem o teu coração. Tristeza, ficar sofrendo é besteira. Ando por toda a cidade sem ter medo da verdade. Não penso estar perdido agora. Tudo tem a sua hora. Da solidão já tive medo. Tenho calma, limpo a alma e aprendo a viver. Posso encontrar alguém, muitos caminhos existem. E a chama de um amor que foi eterno pode terminar. Mas se eu tivesse o mar e você do meu lado agora, seus olhos iam me seguir, sua presença fortificar. Only take a minute, sir, so don't you screw. You no fight against the rum, man. You no fight against the wine. You no fight against the cigarette smoking. Yet you know, this thing give cancer. Yet you know, this thing give cancer. Vai ser o guia então pra gente entrar. Caralho, hoje eu tô sem moeda, mano. Thiago, faz o Vale Trutz aí. Pra quanto? Já te devo 5 euros mesmo. 5? Que deve ser merreca, mano. Então, mas as moedas acabaram. Eu tenho, sangue. Buenos dias. Mó da hora. Quer pegar? Quer que vai ter? Olha o Vale Trutz em ação. Olha o Vale Trutz. Uma pra mim, uma pro Rica e uma pro Léo. Isso que é brother, hein, mano? Primeira, no Porto. Tô comendo um fitness. Nestlé Fitness na Ribeira. E aí, tio? Mais, moleque. Estou aqui acompanhando a malta. É, Jean, o que você está procurando para filmar? Estava mostrando para o Rica que do lado de lá o Gaia, de Gaia é onde tem as capas do vinho e tudo. Coisa de vinho, mano. Negócio de cerveja. Olha, eu tomava um vinho do Porto Fácil agora. É verdade, Thiago. Fiquinho aqui é mais ou menos. Ô Rica, o que você acha, mano? A gente vai tomar uma breja ali naquele botequinho, ó. Ó o bizu. Ó o bizu. Feio, né? Mano, as minas zoadas, velho. Ruim. Ó o botequinho. Daqui a pouco a gente faz outro vídeo lá. Ruim, viu? Você preferia estar no Enios agora? Não. O Enios é muito selecionado. Ah, mas no Monobi eu queria estar. Só durante 2 horas.